Sejam todos muito bem-vindos ao canal Visão da Cidade. E hoje nós estamos na cidade de Artur Nogueira. E bora lá com a gente conhecer mais uma cidade. Bora lá! É isso aí, família. Seja bem-vindo à cidade de Artur Nogueira. Este vídeo é de número 148. Vamos então entrar e conhecer a cidade de Artur Nogueira? Esta é a réplica da Estação Ferroviária Funilense. A pequena estação ferroviária da cidade de Artur Nogueira é um dos principais pontos turísticos da cidade. A estação foi inaugurada em 1907 e fazia parte da Companhia Funilense de Estradas de Ferro, que foi aberta anos antes, em 1899. Na década de 60, a linha foi desativada e a estação abandonada. Uma década depois, em 1976, a estação foi demolida. Em 2009, a antiga estação começou a ser reconstruída e finalizada no ano seguinte. A nova estação é uma réplica fiel da antiga construção. E chegamos agora na praça da estação. A praça é bem arborizada e super bem cuidada. E é, sem dúvida, uma das principais atrações do município. Com um lindo playground, com academia ao ar livre e com confortáveis bancos. Junto à estação ferroviária, funciona também o Centro Cultural e o Museu Histórico, onde são realizadas exposições e apresentações teatrais. É isso aí, família. Continuamos então aí na cidade de Artur Nogueira, essa linda cidade. Olha aí, pessoal, não esqueça, inscreva no canal Visão da Cidade. Dê teu like, compartilhe. Visão da Cidade. Não cobro nada para inscrever no canal, pessoal. É de graça. Estamos agora na Praça Laudo Natel. O Coreto Central de Artur Nogueira fica localizado na Praça Laudo Natel, a mais importante área recreativa da cidade e que é também popularmente conhecida como Praça do Coreto. A região é bem movimentada e os visitantes, além de conhecer o belo Coreto e a praça onde se localiza, pode também apreciar os inúmeros bares e restaurantes da região.
É isso aí, família. Quero também aproveitar e mandar um abraço para os moradores da cidade de Artur Nogueira. É isso aí, Carlos. E também tem um abraço aqui para o Luiz, do canal Variedades Naturais, que é inscrito no nosso canal. E pedir para vocês também darem uma passadinha lá pelo canal dele, se inscrevam lá no canal dele também, que é muito bom. E é verdade, Irene. E também nós somos inscritos também no canal dele. Muito bom mesmo o canal. Continuamos aí, pessoal, na Praça Laudo Natel. Olha aí que lindo chafariz, né? A Prefeitura de Artur Nogueira está de parabéns nessa linda praça. É isso mesmo, Carlos. E aproveitando aí o gancho, o primeiro prefeito de Artur Nogueira foi o senhor Severino Tagliari, que tomou posse em 10 de abril de 1949. E é isso aí, Irene. Vamos continuar aí mostrando um pouquinho as ruas da cidade de Artur Nogueira. Segundo informações do IBGE, em 2022, a cidade de Artur Nogueira contava com 51.456 habitantes. É isso aí, família. Continuamos aí no centro da cidade mostrando as ruas, né? Do centro da cidade de Artur Nogueira. Pessoal, não esqueça, inscreva no canal Visão da Cidade. Dê teu like, compartilhe Visão da Cidade. Não cobro nada para inscrever no canal, pessoal. E o bom é que toda semana a gente traz um vídeo diferente. Artur Nogueira é integrante da região metropolitana de Campinas. Quem nasce na cidade de Artur Nogueira deve ser chamado de nogueirense. A padroeira da cidade de Artur Nogueira é Nossa Senhora das Dores. E chegamos agora na Igreja Matriz. A igreja atual começou a ser construída em 1934, com o nome de Paróquia Nossa Senhora das Lágrimas. E foi apenas no ano seguinte, 1935, que Nossa Senhora das Dores é elevada à condição de padroeira da cidade e, consequentemente, na própria Igreja Matriz, e atualmente está em reforma. Lembre-se de que, às vezes, não conseguir o que deseja é um maravilhoso golpe de sorte. Essa é a nossa reflexão de hoje. Esta árvore que fica na Praça da Matriz é chamada de macacarecuja. É o nome comum. E o nome científico seria Courupita guianensis. Ela é natural da região amazônica.
E vamos agora conhecer a Praça da Matriz. A praça existe desde o início do século passado, porém foi apenas nos anos 80, depois de uma grande remodulação, que ela ganhou os aspectos atuais. Recebeu um monumento, banco para descanso e os jardins foram organizados. Esta é a Câmara Municipal da cidade de Artur Nogueira, Palácio Vereador Rodolfo Rossetti, que fica na Rua dos Expedicionários, 467, no centro. Chegamos agora no Parque Lagoa dos Pássaros, que fica na Rua Tiradentes, no Jardim Ricardo Duzzi, no centro da cidade, e a entrada é franca. A Lagoa dos Pássaros nem sempre foi conhecida por esse nome. Antes mesmo de ser urbanizada e de fazer parte dos pontos turísticos de Artur Nogueira, a área forneceu argila para construção e foi até mesmo considerada um brejo. Localizada hoje praticamente no centro da cidade, a lagoa é um lindo parque com playground, academia ao ar livre, pista para caminhada, um monumento ao Cristo Redentor e confortáveis bancos para o descanso. E é isso aí, família. Não esqueça, inscreva no canal Visão da Cidade, dê seu like, compartilhe Visão da Cidade. Não cobro nada para escrever no canal Visão da Cidade, pessoal. E toda semana um vídeo diferente, pessoal, uma cidade diferente. Não esqueça, inscreva. Olha aí, família, de Artur Nogueira até Campinas dá 37 quilômetros. Olha aí, as cidades vizinhas de Artur Nogueira, Cosmópolis, Engenheiro Coelho, Olambra, Limeira, Mogi Mirim, Mogi Guaçu. É isso aí, família. Olha que imagem linda. Um lugar muito bonito para fazer aquelas fotos, filmagem, né? Pessoal, não esqueça que na sexta-feira que vem, nós vamos trazer o Parque do Mirim, que nós gravamos lá na cidade de Indaiatuba. Olha aí, família, o aeroporto de Campinas, o Viracopos, até
Artur Nogueira fica a 48 quilômetros. É isso aí, família. Antes de terminar esse vídeo, queremos agradecer o povo, mais uma vez, lá de Artur Nogueira. Muito obrigado mesmo pelas informações e que Deus ilumine a vocês e suas famílias. Chegamos ao fim de mais um vídeo, mais uma cidade. Hoje nessa linda cidade de Artur Nogueira, no estado de São Paulo. Espero que vocês tenham gostado, que Deus ilumine a todos. Esperamos vocês no próximo vídeo. Fui!